coração da Santíssima Virgem como obra-prima nas suas mãos. São João Maria Vianney, Rádio Maria, Portugal. Coração da Santíssima Virgem, como obra-prima das suas mãos.
geração, eletricidade ou funcionamento ativos. Tem cerca de 12 centímetros por antena. Pode levar consigo para qualquer lugar para escutar a Rádio Maria, onde tínhamos FM. Boa, Porto e em breve, Alentejo. Ligue para o nosso número de donativos 800-107-107 e peça a sua Rádio Linda, contribuindo com o seu donativo. Podendo até oferecer a quem está sozinho em casa, no hospital, nos lares de idosos. Seja missionário e leve a Rádio Maria a mais corações. Seja missionário e leve a Rádio Maria a mais
Ajude-nos a ajudar Nossa Senhora. Seja benfeitor da Rádio Maria. Saiba mais em radiomaria.pt ou para fazer o seu da mensagem do Papa Francisco à Rádio 800-107-107. Maria. Convido-vos a perseverar no vosso compromisso, que se tornou uma verdadeira missão, em fidelidade ao Evangelho e ao magistério da Igreja, à escuta da sociedade e das pessoas, de modo especial dos mais pobres e marginalizados, de maneira a seres um ponto de referência e uma ajuda para todos os vossos ouvintes. Ajude-nos a ajudar Nossa Senhora. Seja benfeitor da Rádio Maria. Saiba mais em radiomaria.pt ou para fazer o seu donativo ligando o número 800-107-107. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Rogai por nós, bendita sois vós entre as mulheres, e na hora da nossa e bendito morte. É o fruto do vosso ventre, escrava do Senhor. Santa Maria, mãe de Deus, rogai segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, mulheres, para que sejamos e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, infundi, Senhor, como vos pedimos, a vossa graça nas nossas almas, para que nós, pela anunciação do anjo, conhecemos a encarnação de Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, sejamos conduzidos à glória da ressurreição, por Cristo nosso Senhor. Bendito é o fruto do vosso ventre, glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Agora, na hora da nossa glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio. A vossa graça nas nossas almas, para que nós, vinde, pela anunciação do anjo, conhecemos a encarnação de Cristo, vosso Filho, Senhor, pela sua paixão e morte na cruz, sejamos conduzidos à glória da ressurreição, por Cristo nosso Senhor. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Vinde, Espírito Santo, vinde, por intercessão de Maria, dai-nos, Senhor, o eterno descanso, em esplendor da luz perpétua. Que as almas de todos os fiéis defuntos descansem em paz. Amém.
Rosário Maria.